universo seu, novo, único, que senão não valia. Lembra? Você ficava muito ruim. Por que eu não lembro? Ah, me disse a memória seletiva. É, eu odeio inventar coisa, não vou lembrar nunca dessa brincadeira sem graça. É falta de é isso. Você ficava puta, você odiava essa brincadeira. Eu nem gostava da brincadeira, eu tinha pensado que tinha puta. Você não gostava da brincadeira? Você tá quente pra raio, eu pensava que essa brincadeira não existiu. Pega gelo pra mim também.